Aqui, tão perto de mim, estava bem aqui. Aquí. Que bela mensagem, não é mesmo? Lar não são paredes, não são as, o aspecto físico da construção que estabelece um verdadeiro lar. O lar que Deus tem preparado para nós é muito maior do que simplesmente uma casa agradável. É tão diferente, é tão rico, é tão belo, é tão grandioso aquilo que Deus fez, que o lar que Deus preparou para nós, a rua, o pavimento da rua, o pavimento asfáltico da rua, Vai ser de ouro. É muito diferente do que eu e você conhecemos aqui, não é? Imagina a alegria de poder dar um abraço com família reunida para sempre lá no céu. Quero lhe desejar muito boa noite a você que nos acompanha, a você que é membro aqui da Igreja do NASP e a você que acompanha essa transmissão de outras igrejas, você que é membro de outras igrejas, você que está em outras cidades, você que está por todo o Brasil ou até em outros lugares de nosso planeta. Seja muito bem-vindo, nós vamos mais uma vez abrir a Palavra de Deus e estudarmos uh, a partir da Palavra de Deus pontos importantes. Nós estamos fazendo uma série de quatro episódios sobre o livro O Caminho a Cristo. Hoje vamos estudar mais um capítulo deste livro. Para tanto, quero convidá-lo a fechar seus olhos, se acomodar, Aonde você está? E vamos orar a Deus, pedindo a sua, a sua companhia nesse momento. Oremos. Bondoso Pai, muito obrigado, porque nesta noite o Senhor nos permite abrirmos a tua palavra. O Senhor nos permite estarmos em boas condições para ouvirmos a tua voz através do louvor que foi apresentado, através da tua palavra, através do estudo deste livro. Também inspirado por ti, para que nós possamos compreender aquilo que o Senhor tem preparado para a nossa vida. Sê conosco, abençoe a cada adorador que acompanha esta transmissão, aonde quer que esteja, que sejam sensibilizados, tocados e protegidos pela presença do Espírito Santo em suas vidas. Unge-nos mais uma vez, é o que te peço em nome de Jesus. Amém. Nós estamos, como já falamos a cada Noite né, a cada semana, nesses, nessas quatro semanas, já fizemos na semana passada, faremos hoje e nas próximas duas semanas também, estudando um pouquinho do livro O Caminho a Cristo. É claro que nós fazemos uma, uma seleção de quatro capítulos e vamos trabalhar com cada um desses capítulos em cada semana, mas eu te convido a você ler o livro, a você tomar aí em sua casa. Se você tem, pode fazer logo, inclusive agora, pegando a sua Bíblia. E o livro Caminha a Cristo. Hoje nós vamos observar mais um dos capítulos, especificamente me refiro ao capítulo número 4. Uh, o meu subtítulo que eu tenho, né, o título do capítulo, nesse, nesta versão que tenho aqui, é Abra o Coração a Deus. Esse é o capítulo que vamos estudar. Então é, fique confortável aí na sua casa, se você está no seu sofá ou. Em, ou, em, ou em qualquer outro espaço e ambiente da sua casa, uh, mas fique confortável, tome a sua Bíblia e se tiver o caminho a Cristo, pode tomá-lo também para acompanhar conosco esse momento que vamos abrir a palavra de Deus. Uh, há uma história bastante conhecida, retratada em três dos quatro evangelhos, e eu gostaria de lê-la rapidamente aqui com você. Se você tem a sua Bíblia aí em mãos, pegue por favor, eh, estou me referindo ao texto de Lucas, capítulo 18 a partir do verso 18, ok? Lucas 18, de 18 a 23. Uh, o texto diz assim, Certo homem de posição perguntou-lhe, Bom mestre, que farei para herdar a vida eterna? Respondeu-lhe Jesus, Por que me chamas de bom? Ninguém é bom, senão um, que é Deus. Sabe, sabes os mandamentos? Não adulterarás, não matarás, não furtarás, não dirás falso testemunho, Honra teu pai e tua mãe, replicou-lhe, tudo isso tenho reobservado desde a minha infância. Ouvindo Jesus, disse-lhe então: Uma coisa ainda te falta vende tudo o que tens, dá aos pobres, e terás um tesouro nos céus. Depois vem e segue-me. Mas, verso 23, mas, ouvindo essas palavras, ficou muitíssimo triste, porque era riquíssimo. Essa história do jovem rico, ela é apresentada em três dos, dos quatro evangelhos, como eu já disse. Né? Ela aparece em Mateus, aparece em Marcos e aparece aqui em Lucas. Eu optei pela leitura do texto aqui em Lucas, porque é, é, nos outros textos fala que ele saiu triste também, é, porque era dono de muitas posses. Mas é, é, Lucas faz a menção de que ele era riquíssimo. É a mesmo sentido dos outros dois evangelhos. Mas eu gosto dessa, dessa menção. Era um homem riquíssimo, ele tinha muito. Não é que ele tinha um pouco, não é que ele era, é, tinha uma vida confortável, a menção aqui é em grande quantidade. Era um homem muito rico. Ao que parece, pelo que o texto nos diz, quando ele responde o que Jesus fala, era uma pessoa de boa conduta. Né? Ou pelo menos seguia os mandamentos conforme apresentados aqui. Né? Veja, Jesus lhe fala, não, ele não adulterava, ele não matava, ele não furtava, ele não dizia falso testemunho e honrava seus pais, e sua, seu pai e sua mãe, né? ou seus pais. Uh, isso ele respondeu que fazia já há muito tempo. Uh, era, aparentemente, um homem de boas condições, como o texto diz, era certamente de boas condições financeiras e também um homem de bom testemunho. Pelo menos seguia estes mandamentos que aqui estão expressos. Seu problema não era seguir a lei, seu problema não era seguir aquilo que Deus apresentava. O problema daquele homem era outro, e quando Jesus lhe faz a afirmação que fez. E veja, o que Jesus falou àquele homem claramente foi: vai, vende tudo o que você tem. Jesus não falou vende um pouco, não falou vende a maior parte, mas é, é, a menção de Jesus é muito clara, né? Vai, vende tudo o que você tem, dá aos pobres e depois que você fizer isso, aí você vem e me segue. Ora, uh, eu não tenho quase nada na minha vida. Também não posso dizer que estou vivendo na miséria, não é este o caso. Mas comparado a alguém riquíssimo, Estou muito longe disso, mas muito longe mesmo. Né? Ah, no entanto, se eu recebesse esta afirmação, Sérgio, vai, vende tudo que você tem, dá tá aos pobres e aí me segue. Eu não sei qual seria a minha resposta, não sei qual seria o meu sentimento. Imagino que, pelo contexto de vida que vivo hoje e no mundo em que vivemos, Seria difícil para nós uma menção como esta. Você poderia vender tudo que você tem, dar aos pobres? Poderia fazer isso hoje? Estaria disposto a fazer isso hoje se esta fosse a, a mensagem de Jesus para você neste dia, nesta noite? Difícil responder uma pergunta dessa, né? É claro que a gente está falando de um contexto de vida diferente. Aquele homem vivia é, é, em um padrão de mundo diferente do nosso. O nosso, é, é, nosso padrão hoje é bastante diferenciado, especialmente é, é, nós que vivemos em cidades bastante urbanas, né? quem vive nos grandes centros urbanos. Esta menção que Jesus fez não foi fácil para aquele homem, mas seria fácil para você hoje? Seria possível aplicá-la na sua vida? E mais, é isso que Jesus está pedindo de você? Ele está pedindo para você vender tudo que você tem, dar aos pobres? Será que esse é o pedido de Jesus para nós nesta noite? Bom, o contexto da mensagem que quero lhes apresentar hoje e do capítulo 4 do livro O Caminho a Cristo não apresenta e não faz esta menção que lhe fiz. Mas estou usando desse texto como uma introdução daquela situação que temos, algumas coisas e que às vezes temos dificuldade de abrir mão. Não sei se é este o seu caso. Não estou lhe julgando nem tampouco dizendo que esta é a sua situação, mas quero que você pense nesta situação. E aí pergunto ainda mais, existe alguma coisa na sua vida que você não queira abrir mão? Existe alguma situação no seu dia a dia, na sua família, na sua casa, no seu trabalho? Existe alguma situação que é difícil abrir mão em favor de Deus e do Evangelho? Será que esta é a sua realidade? Conta-se uma história que uma menina. De sete para oito anos, uma pequena garotinha um dia levantou-se pela manhã e, e falou ao pai, pai, eu quero fazer uma revolução. O irmão, compreendendo o contexto de virada de ano, é, o irmão mais velho, é, disse assim, não é revolução que você quer fazer, é uma resolução. Esses votos que a gente faz no começo de cada ano, né? Estamos é, já quase terminando o primeiro mês do ano. Viu como passou rápido? Pois bem, a menininha repetiu, não, é uma revolução. E o irmão corrigiu de novo, não, é uma resolução que você quer fazer. O pai, ouvindo a pergunta, ouvindo o diálogo dos dois, se aproximou da filha e perguntou, mas o que foi, filha? E a menina contou, pai, eu tive um sonho nessa noite. E no meu sonho, eu sonhei que estava em um país muito carente, com muitas pessoas necessitadas à minha volta. E eu era uma missionária. E estava lá levando o evangelho falando de Jesus às pessoas e as pessoas que estavam à minha volta necessitavam muito uh, de conhecer mais de Deus e também de receber algumas ajudas nesse contexto, aí a menina fala por isso eu quero fazer uma revolução e aí o irmão mais uma vez a corrige não é revolução é resolução o pai então olha para o filho e fala assim olha filho uh, Talvez o que ela está dizendo é exatamente isso. Ela precisa fazer uma revolução na vida dela. E talvez esse seja o desejo de Deus também para a nossa vida. Qual é o desejo de Deus para sua vida? Qual é a necessidade de transformação na sua vida, na vida que você tem hoje, na sua casa, na sua família? Para alguns de nós, Certamente, pode ser a necessidade de abrirmos ternamente e plenamente o nosso coração a Deus. De abrir e confessar todas as situações, de colocar nas mãos de Deus cada uma das situações que precisamos passar. Convido você a ler o texto de Provérbios capítulo 18, verso, perdão, Provérbios capítulo 28, verso 13. Pode Pegar aí na sua Bíblia, pode abrir a sua Bíblia, Provérbios capítulo 28, verso 13. O texto diz assim: O que encobre as suas transgressões jamais prosperará, mas o que as confessa e deixa alcançará misericórdia. Creio que você já deve ter lido ou ouvido esse texto, ele é muito claro e apresenta uma verdade bastante importante para nós menção do que o texto diz. O que encobre as suas transgressões jamais vai prosperar, mas o que confessa e deixa alcançará misericórdia. Obviamente, a misericórdia de Deus. Esse contexto, esta experiência, melhor dizendo essa experiência, é necessária para a nossa vida. Confessar e deixar, não encobrir. O jovem rico, ali havia uma questão monetária, uma questão financeira, mas ele não queria abrir mão de alguma coisa na sua vida. Quando o autor do texto aqui de Provérbios apresenta a ideia de que quem confessa e deixa alcançará misericórdia, mas aquele que encobre, aquele que permanece, aquele que, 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 que esconde alguma coisa, esse não vai, não vai prosperar, nós estamos. Guardadas as devidas proporções, semelhante ao jovem rico, guardando alguma coisa. Obviamente, no contexto aqui, é uma fala de exortação, uma fala de repreensão. Né? Aquele que encobre os seus erros, que encobre as suas falhas, que encobre as suas faltas, esse jamais vai prosperar. Você quer alcançar as condições e os favores de Deus? Você quer receber o maior de todos os favores de Deus, que foi expresso, como estudamos na semana passada, o amor de Deus na pessoa de Jesus Cristo? Você quer ter uma nova condição e uma nova oportunidade de vida? Pois bem, a menção já está colocada aqui. Aquele que encobre suas transgressões não vai prosperar, mas aquele que confessa e deixa, esse alcançará misericórdia. Deus se propõe a ser esse agente de misericórdia, Deus se propõe a ser esse agente que estende essa condição para nós, mas coloca as condições: primeiro, não encobrir nada de errado, não encobrir as nossas transgressões, segundo, confessar e deixar aquilo que eventualmente esteja acontecendo de errado, uh, completando essa ideia. Quero lhe convidar a ler o livro de Atos, perdão, o livro de Tiago, capítulo 5, verso 16. Tiago, capítulo 5, verso 16, lá no Novo Testamento. Pode acompanhar aí na sua Bíblia. Ah, Tiago, capítulo 5, verso 16, diz assim. Confessai, pois, os vossos pecados uns aos outros, e orai pelos outros, para ser descurados, porque pode... Ah, perdão. É, muito pode por sua eficácia a súplica do justo. Voltando ao que o texto diz: Confessai pois os vossos pecados uns aos outros e orais e orai uns pelos outros para ser curados. Muito pode por sua eficácia a súplica do justo. Gosto desse texto porque ele enfatiza a necessidade da confissão de nossos pecados. Confessai, pois, os vossos pecados uns aos outros. Obviamente, o contexto, né, a menção aqui, está falando da confissão de um pecado de um para com o outro, quando este pecado, de alguma forma, ele é ofensivo a outra pessoa. Confessar o pecado a outra pessoa é, na verdade, um pedido de perdão. É quando nós pedimos o perdão a outra pessoa. Quando nós confessamos, quando nós reconhecemos a nossa falta, que eventualmente pode ter ferido, magoado, atingido a outra pessoa, nós devemos, obviamente, procurar tal pessoa e pedir perdão a ela. Não somente a ela, mas também, quando compreendemos, devemos pedir igualmente perdão a Deus. Porque feri, magoei, chateei, alcancei ou prejudiquei um filho de Deus. Quando cometo uma falta para com outra pessoa, estou cometendo uma falta para com Deus, que é o pai e protetor dessa pessoa, e igualmente para com a própria pessoa. A confissão dos pecados por si só não altera a nossa situação. Confessar o pecado é admitir um erro. Mas confessar o pecado para outra pessoa e para com Deus pressupõe um pedido de perdão pela falta cometida. Neste contexto, entendemos que a confissão dos pecados pode apresentar três pontos, três situações, conforme expressas aqui é, é, na ideia do Salmo capítulo 34, verso 18. Salmo capítulo 34, verso 18. Diz assim. Salmo 34, 18. Você pode acompanhar na sua Bíblia aí. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado e salva os de espírito oprimido. Perto está o Senhor daqueles que têm o coração quebrantado, porque ele salva os que têm o espírito oprimido. Deus se propõe a estar perto de quem, é, de maneira contrita, busca e pede o seu perdão. É, encontro que nesse texto ou através da compreensão desse texto, entendemos que a confissão dos pecados nos aproxima de Deus. Quando temos o coração contrito, quando compreendemos que falhamos, quando compreendemos a dimensão da nossa falta, do nosso erro, nós nos permitimos chegar mais próximos de Deus. Deus, é, então, ouve e atende nosso pedido, nos dá a paz, a segurança e a tranquilidade necessária diante daquilo que estamos pedindo. Mas confessar os pecados podemos encontrar três condições na confissão de nossos pecados. Primeiro, existem faltas e falhas que só podem ou que só devem ser confessadas a Deus. Quando uma situação é absolutamente única, que envolve o seu pensamento, que envolve uma ação direta da sua vida, que envolve algo que está dentro do seu coração, que envolve a sua natureza, mas que não foi expresso a outras pessoas esta confissão ela é pessoal Deus não pede em momento algum a humilhação a vergonha pública ou a exposição de nossas falhas e faltas no contexto bíblico a Bíblia diz que quando Deus perdoa os nossos pecados Ele os lança no fundo do mar eu tenho um amigo que dizia assim que Deus não só lança lá no fundo do mar como ainda bota uma plaquinha lá em cima proibido pescar nessa área para que ninguém absolutamente ninguém tenha acesso aos seus pecados e às suas faltas o mundo hoje, o homem, conhece mais sobre o solo da lua do que sobre o fundo dos oceanos. A profundidade máxima dos oceanos, alguns estudiosos apontam que é entre 13 e 14 mil metros. Mas não é possível o ser humano chegar até esta, essa profundidade, porque a pressão é tão intensa que ainda não se descobriu um, um, uma condição segura de levar o ser, o ser humano até essa imensa profundidade. Bom, Deus lança nossos pecados no fundo do mar. Existem pecados únicos e individuais que só você os conhece. Este, só você pode e deve confessar a Deus. Existem pecados, como já falamos, que envolvem a ofensa a outras pessoas. E neste caso, devem ser confessados a Deus, mas também à pessoa a quem ofendemos. Quando o fazemos, Devemos buscar o perdão destas pessoas. É nossa obrigação. O que encobre as suas transgressões nunca, jamais prosperará. Mas o que confessa e deixa alcançará a misericórdia. Então, quando ofendemos, magoamos ou ferimos outra pessoa, é nossa obrigação buscar a reconciliação. Ah, mas a outra pessoa não me atendeu do jeito que eu queria. Bom, você fez a sua parte. Você buscou, você pediu o perdão cada pessoa há de ter o seu tempo, há de ter o seu momento. É óbvio que perdoar é o mais importante, porque quando eu não perdoo o meu irmão, eu carrego um peso. Mas se eu busquei o perdão, pelo menos da minha falta, eu abri mão desse peso que estava sobre minhas costas. Portanto, bom conselho, perdoe e perdoe o mais rápido possível. Mesmo que a outra pessoa tenha lhe ferido, Tenha lhe ofendido, tenha lhe magoado, e que sejam razões profundas, não carregue o peso do pecado de outra pessoa. Se você é a parte absolutamente inocente, saiba, não é vantajoso para você em nada carregar o peso do pecado de outra pessoa. E a você que pede perdão, saiba que Deus igualmente se alegra quando você coloca, o, quando você busca o perdão. Quando você busca ser perdoado pelas faltas que cometeu. Perdão, nesse caso, quando envolve uma outra pessoa, a Deus e igualmente. A reparação, se si possível, aquela, aquela, aquela ou aquelas pessoas a quem tenhamos ofendido. Mas existe uma terceira situação que envolve também uh, a, a súplica de perdão. E esta é a situação quando eventualmente uma situação é pública. E se a situação é absolutamente pública, e grande, de grande publicidade, a busca do perdão também deve sê-lo. Às vezes pode ser inclusive uma ação coletiva que envolva, que envolva outras pessoas. Na história do povo de Israel, por exemplo, encontramos um momento, está relatado lá em 1 Samuel 12, verso 19, não vou ler o texto aqui, mas você pode ler aí na sua casa, fique à vontade, o momento em que o povo de Israel procura a Samuel e confessa o seu pecado. E as palavras que o povo usou, 1 Samuel 12, verso 19, diz assim: A todos os nossos pecados temos acrescentado mais este mal, o de pedirmos um rei. Ali foi um pecado da nação, foi um pecado do povo, e por isso publicamente eles externaram o seu pedido, pedindo que Deus os perdoasse por terem se voltado voltado às costas para Deus, se afastado de Deus e pedindo um rei, simplesmente porque isso também acontecia entre as outras nações. Pois bem, nestas três condições, o pecado é, é, que pode ser pode ser confessado somente a Deus, o pecado que pode e deve ser confessado a Deus e a quem ofendemos e o pecado público, quando ofende ao contexto maior, a publicamente a outras pessoas. Nós Podemos e devemos buscar sempre uh, a confissão de nossas faltas e falhas. Como já mencionamos, livro de Provérbios, aquele que encobre as suas transgressões. Nunca, jamais, a Bíblia até é, reforça, né, parece redundante ali, nunca, jamais prosperará. Mas o que confessa e deixa, esse alcançará misericórdia. Neste contexto nós vemos, por exemplo, a situação uh, uh, que Aconteceu envolvendo Adão e Eva. Veja, quando Adão e Eva pecaram, eles ah, ah, primeiro se sentiram eh, eh, com medo daquilo que Deus tinha a, a lhes trazer. Ah, no livro Caminho a Cristo, a autora diz assim. Depois que Adão e Eva cometeram, comeram o fruto proibido, ficaram envergonhados e aterrorizados. Seu primeiro pensamento foi sobre como desculpar o seu pecado para poder escapar da, da terrível sentença de morte. Veja, palavras de Ellen White. Seu primeiro pensamento foi sobre como desculpar seu pecado para poder escapar da sentença de morte. Quando Adão e Eva pecaram, eles primeiro ficaram com um temor e pensaram em de alguma forma desculpar. No entanto, a menção aqui é mais do que simplesmente pedir o perdão, ou é diferente de pedir o perdão. O que Adão e Eva sentiram foi um sentimento de querer desculpar-se, de querer, desculpar de querer justificar-se de alguma forma diante do pecado e assim de alguma forma serem é, é, não imputado sobre ele a sentença que já havia sido estabelecida por Deus qual foi a menção veja quando Adão responde para Deus Ah Senhor mas é, eu pequei também porque né a mulher que o Senhor me deu e por sua vez a mulher responde Senhor a serpente né ah, implícito estava ali um pensamento falou oh, Senhor é, tudo bem eu tenho minha culpa mas se o senhor também não tivesse feito essa mulher, não pecava. E se o senhor, não, a mulher por sua vez, ó, se o senhor não tivesse colocado a serpente, eu também não teria comido, né? Ou se o senhor não tivesse permitido que a serpente viesse aqui, ah, eu, eu não ia cair nessa. O que encobre a transgressão nunca, jamais prosperará. A resposta de, de Eva e também a, o pensamento de Adão tinha a ver com o sentido do senhor. Mas por que, que o senhor fez a serpente? Senhor, por que, que o senhor permitiu essa serpente entrar no jardim? Senhor, por, que, que, por que, que tem essa prova aqui? E de alguma forma, eles queriam como que quem imputasse a Deus parte da culpa da sua transgressão. Esta mesma situação também pode acontecer conosco. Quando nós é, é, queremos justificar ou queremos achar desculpa para a nossa falha. A desculpa é alguma forma de. de justificar ou pelo menos é, minimizar a situação não é isto que Deus pede ou espera de nós pelo contrário uh, Ellen White nos fala aqui no caminho a cristo quando o pecado amortece as percepções as perceptu... Perdão. Quando o pecado amortece as perce... percepções mortais desculpe estou lendo errado quando o pecado amortece as percepções morais, o transgressor não discerne os defeitos de seu próprio caráter, nem percebe a gravidade do mal que tenha cometido. Quando o pecado diminui, amortece as nossas percepções morais, nós, pecadores, não percebemos ou não identificamos os defeitos do nosso próprio caráter e também não percebemos a gravidade do mal que cometemos. Temos que tomar muito cuidado, não podemos permitir que esta seja a nossa condição, não podemos permitir que isso aconteça em nossa vida. Portanto, para que isso não aconteça, você e eu somos chamados, somos convidados, somos como que empurrados, impelidos a vivermos uma vida é, diferenciada a não termos reservas para com Deus no nosso coração, a não é, segurarmos um último ponto, uma última situação. Este foi o caso do jovem rico. Era muito dinheiro que ele tinha. Não quis abrir mão de alguma coisa. Nossa condição tem que ser mais semelhante talvez à história de Paulo. Você conhece a história de Paulo quando foi chamado por Deus agora a passar a pregar o Evangelho? De perseguidor? A perseguido daquele que promovia a sentença de morte e certamente participou da morte de vários cristãos, agora passou ele mesmo a ser ameaçado de morte diante da nova condição que tinha. Paulo, em Suas palavras, disse uma vez, podemos encontrar no livro de Atos, capítulo 26, as menções de Paulo é, colocando qual era a sua condição. Paulo não se desculpava, Paulo não contra-argumentava dizendo que ele havia sido de alguma forma é, é, enganado, impelido, obrigado, enfim, ele se reconhecia a sua própria condição. Veja o que a Bíblia nos diz aqui em Atos capítulo 26, versos 10 e 11. Palavras de Paulo, diz ele assim, Atos 26, isso ele fez no discurso perante o rei Agripa, é, versos 10 e 11. E assim procedi em Jerusalém. Havendo eu recebido a autorização dos principais sacerdotes, encerrei muitos dos santos nas prisões, e contra esses dava o meu voto, quando os matavam. Muitas vezes os castiguei por todas as, sina as sinagogas, obrigando-os até a blasfemar, e, e demasiadamente fui enfurecido contra eles, mesmo por cidades estranhas. Eu os perseguia. Paulo confessa aqui perante o rei qual era a sua condição. Paulo não estava dizendo, olha, eu fui, eu tive algum problema com os cristãos do passado. Não. Ele confessava qual foi o tamanho do seu mal. Como disse, eu mesmo votava contra a vida deles, referindo-se aos cristãos. Mais adiante, no livro de 1 Timóteo, capítulo 1. Verso 15, encontramos novamente uma menção de Paulo falando sobre a sua condição. 1 Timóteo 1, verso 15. Vamos ver aqui. Vou ler somente uma parte do verso que diz assim: e Paulo não hesitava em declarar a sua própria condição e dizia: Jesus Cristo veio ao mundo para salvar os pecadores, do qual eu sou o principal. Paulo confessava seus pecados, Paulo não tentava achar desculpas. Paulo não atribuía a educação que tinha, a formação que teve, Paulo simplesmente dizia: eu errei, porque eu persegui, eu votei contra a vida, eu fiz uma série de ações erradas. E depois coloca: mas Jesus veio a esse mundo para salvar os pecadores, do qual eu sou o principal deles. Sabe. O pecado causou a separação entre Deus e o homem. Não que Deus não queira buscar-nos. Tanto é que vimos na semana passada a imensidão do amor de Deus em nosso favor. O quanto Deus nos ama, ao ponto de permitir que seu filho viesse à terra, morresse por nós, e ao morrer por nós, tornou-se mais ainda alvo do amor do Pai, porque Deus nos ama profundamente. Mas você e eu somos convidados a termos uma nova experiência em Deus. Agora, uma experiência de abrir completamente o nosso coração. Uma experiência de não ter reservas. Aquele que confessa a sua transgressão, aquele que, perdão, aquele que, né, que não confessa, aquele que tem as suas reservas, esse nunca jamais prosperará. Mas o que confessa e deixa, esse alcançará misericórdia. Quero você ter uma nova experiência de vida, quero você ter um novo condição, quero você viver uma nova situação em sua vida, não deixe de receber o perdão que Deus oferece. Conta-se uma história que lá no passado, na época das, das grandes guerras medievais, um reinado tornou-se vitorioso sobre outro. Era, na verdade, uma luta semelhante à luta de Davi contra Golias. Um Forte exército, preparado com vários cavaleiros e armas, e o outro, aparentemente, um exército mais fraco. No entanto, o exército mais fraco e menor derrotou o grande exército é, maior. Passada a batalha, havia, naquele momento, naquela, naquele contexto, uma cerimônia de rendição. E na cerimônia de rendição, o general do exército derrotado comparecia perante o rei da nação vitoriosa. E lá ele entregava sua espada. E assinava um termo, né? fazia ali uma menção da rendição do seu exército. Pois bem, marcada a cerimônia, no dia certo, lá estava o rei vitorioso perante a sua corte e veio o general do exército contrário, que havia se rendido perante o seu exército. E aquele general, eh, perante o rei da nação vitoriosa, começou a fazer um pequeno discurso e falava assim: Nós. Nós tínhamos os melhores cavaleiros. Eu não sei como vocês nos venceram. Nós, nós tínhamos as melhores armas. Não entendo como fomos superados por vocês. Nós tínhamos muito mais soldados do que vocês. E ainda assim vocês nos venceram. E ficou exaltando as suas, as condições do seu exército. O rei, ouvindo aquela conversa e toda hora o homem falava, nós éramos melhores, nós tínhamos isso, mas vocês venceram. Até uma hora que o rei, é, perdendo a sua paciência, se impacientou, levantou-se do seu trono e deu uma ordem: Amigo, por favor, apenas entregue a sua espada. Essa é também a nossa condição. Quando nós cometemos uma falha, cometemos um, uma falta. Quando nós vivemos em uma situação de pecado. Quando nós não alcançamos aquilo que gostaríamos de fazer. E precisamos comparecer perante Deus para pedir perdão pelas nossas falhas e faltas. Para pedir, para confessar os nossos pecados. Nós somos convidados. Única e exclusivamente a rendermos a nossa vida. O que Deus pede de nós não é uma nova condição. O que Deus pede de você e de mim é que você abra o seu coração a Ele. E abrir o coração é sem reservas, porque o que encobre as suas transgressões, esse nunca, jamais vai prosperar. É seu desejo, nesta noite, abrir o coração a Deus? Não quer você, nesse momento, aí onde você está, pedir a Deus que mais uma vez entre em sua em sua vida e faça toda a diferença? Não quer você deixar o espaço para que Deus transforme seu coração? Portanto, abra o seu coração a Deus. Mas lembre-se que o que encobre as transgressões jamais prosperará, mas o que as confessa e deixa, esse certamente alcançará a misericórdia. Que nesta noite você e eu possamos permitir que Deus entre em nossa vida e faça toda a diferença, sem reservas. Que não saiamos tristes como o jovem rico. Que não saiamos com uma reserva que Esse ponto, Senhor, ainda não é a hora, ainda não é o momento, ainda não é a situação. Esta pessoa, aquela pessoa, eu ainda não, tô, não sou capaz de perdoar. Sabe? Se você pede perdão a Deus faça-o com a certeza de que está abrindo todo o seu coração, para que não seja você vítima das suas próprias reservas. O jovem rico saiu triste e não voltou mais, porque foi vítima da sua própria riqueza. Que você ou eu não tenhamos essa mesma experiência, porque aquele que abre o coração a Deus de maneira plena, esse alcançará a sua misericórdia. Que Deus te acompanhe hoje e sempre e faça a diferença em sua vida. Vamos orar. Bondoso Pai, muito obrigado porque o Senhor faça a diferença no meu coração. Obrigado porque o Senhor mais uma vez nos chama ao arrependimento, a uma mudança de vida, a uma transformação de caráter, a abrirmos o coração sem reservas. E isso nós te pedimos nesta noite, Senhor. Se há na nossa vida na vida de cada um que nos acompanha agora, algum ponto que ainda necessita de uma mudança e que nós temos resistência em abri-lo. Te peço que nosso coração agora arda em chamas pelo toque do Espírito Santo, para que possamos abri-lo de maneira plena, para que o Senhor faça a diferença em nossa vida. Senhor, perdoa os meus pecados, as minhas faltas. Me ajuda, Senhor, a superá-los, não pela minha vitória, mas pela certeza do sacrifício de Jesus e pela certeza da vitória que o Senhor me oferece. É o que te peço hoje e sempre. Em nome de Cristo. Amém. escrever o que vai no coração sentimentos que estão dentro de mim frases soltas para contar tanta coisa para dizer conversar sem me importar com o porquê Basta crer esta... darkness